Oi, gente! Mais um vídeo aqui no canal e hoje a gente vai falar de Via Tolentino, essa marca que já ganha espaço garantido por aqui. Looks incríveis desse inverno que tá, meu Deus, que inverno maravilhoso, né? Vamos começar mostrando essa peça. Vem comigo! Coleção Easy Chic da Via Tolentino. Gente, que inverno é esse? Essa peça com zíper frontal, cintura marcada com essa faixa que tem uma fivela em madrepérola maravilhosa. Os bolsos utilitários, esses detalhes, um verde militar. E olha o caimento desse look. Olha que peça incrível para você usar muito. De escarpão, como eu fiz aqui, de bota, fica muito bacana, né? Vem comigo nesse provador que tá demais. E agora vamos de vestido tubinho resinado. Olha que lindo! Com cinto, gente, no mesmo tecido, forradinho. Manga longa, ficou simplesmente maravilhoso no corpo. Trouxe aqui com acessórios mais neutros, mas você pode colocar uma bota que vai ficar chiquérrimo aqui também. Um vestido longo com zíper nas costas, estampa exclusiva, manga longa com drapeado para dar todo o charme, drapeado no busto. Sabe aquela peça para você usar num casamento, numa festa? Um vestido para você ir na igreja, gente. Aquela peça com toque de seda que tem um caimento impecável. Olha isso. E para a gente fechar com chave de ouro esse provador fashion da Via Tolentino, vamos agora falar desse vestido. Botões frontais, gente, olha que lindo esse tecido, esse jeans, que é mais sem lavagem. Ele tem um contraste aqui de pespontos do tecido, ó. A meia cor da linha que eles usaram deu uma diferença na peça. Ele tem bolsos, ele tem essa faixa que acompanha também toda trabalhada com o mesmo tom. E olha que incrível que ficou. Amei demais, tô deixando o link para vocês, é só entrar lá no site, já usem o meu cupom de desconto também para você garantir aquele desconto top. Demais, né, Brasil? Tô deixando todas as informações, inclusive o cupom de desconto, na descrição do vídeo. Beijos, Deus abençoe e até o próximo vídeo.